Olá pessoal, tudo bom? Vamos para mais um passeio aí nessa quinta-feira aqui em Balneário Camboriú. Final de tarde, não, começo de noite já, né? São 18 horas e 15 minutos. E estou decidindo aqui qual lado que eu vou, né pessoal? Se eu vou pro lado norte, ou se eu vou pro lado sul. Mas vou mostrar para vocês aqui. Ó, lado norte tá meio feio hoje, né? Não tem aquele sol se escondendo, só tem nuvem aí. Tem um pouco de garoa. Lado sul tá mais bonito. Olha o que vocês acham. Lado sul, né, pessoal? Tá bem mais bonito, né? Então vamos pegar a direção sul, então, né? Vou dar uma volta aí, vou fazer umas fotinhas. Vamos aí pro lado sul então, pessoal. Tempo tá meio chuvoso hoje aqui em Balneário Camboriú. Mais cedo aí tava chovendo, começo da tarde, bastante chuva. A umidade, né? Umidade prevista, né? Aqui pra cidade. Tava essa previsão de chuva mesmo. E amanhã a previsão vai ser maior, tá pessoal? Pra chuva. Pra quem vem aí em Balneário Camboriú, amanhã vai pegar um dia meio feinho aqui, hein? Mas já aí no sábado, a temperatura já fica bem melhor, tá pessoal? Já tá bem mais aproveitável aí pra praia. Vocês vão poder aproveitar bem pra quem vem passear, né? Aí, vamos lá. Tá, a temperatura agora, tá pessoal, 22 graus aqui em Balneário Camboriú. Não tá vendo agora nesse momento, né? Já choveu o que tinha que chover. Amanhã a previsão é pra chuva. E vamos lá. Vamos pra parte mais bonita aqui da praia, né? Eu vou caminhar um pouco aqui em cima da calçada e depois vou pegar a beira-mar. Hoje não é de bike, né? Hoje é de a pezão, de a pé, hein? Mostrar pra vocês. Ontem eu fiz um videozinho de bike, testando a minha GoPro no meu estabilizador. Muito obrigado aí pelos comentários, né? O pessoal comentou bastante aí, né? No vídeo de ontem. Cheguei do trabalho agora há pouco, tá pessoal? Aí como não fiz nenhum exercício hoje, não fui pra academia, nada, então eu resolvi fazer uma caminhada e filmar pra vocês o dia de hoje, né? Esta quinta-feira. Hoje dia 22/10/2020. Agora as noites vão ficando mais próximo das 19 horas, tá pessoal? Aqui pra Balneário Camboriú, aí anoitece mais ou menos esse horário, né? Mas bem no verão mesmo, 7:30. Vamos lá então. Olha como tá feio o lado norte, ó. Tá bem nublado, né? Vamos pegar a beira da praia aqui. Não é live ao vivo, tá pessoal? É vídeo em estreia. Muitos me perguntam. Meu vídeo já tá estreando agora, né? Não é live ao vivo, tá? Estreia. Começando a anoitecer aqui, Balneário Camboriú. Eu vou até o Barra Sul, tá pessoal? Até o Pontal Sul. Até eu chegar lá já é noite. Aí ó. O passarinho pegou alguma coisa, né? O que é aquilo na boca dela? Parece uma conchinha. Parceira. É uma concha. Hein?
Ah, pessoal, lembrando, tá? Hoje vou postar o contato e o e-mail de um corretor de imóveis. E muitas pessoas me perguntaram, né? Não consegui fazer nenhum vídeo essa semana. Não vou conseguir, né? Não terminou a semana ainda. Sobre apartamentos, locações. Que o corretor que iria me levar nos local para me filmar, ele tá gripado, tá, pessoal? Tá gripado, então ele tá em casa aí, tá se recuperando, né? Mas vou deixar o contato e o e-mail dele, tá? Um corretor de confiança para quem precisar ir alugar algum apartamento aí no final de semana ou final do ano, né? Também para quem está procurando alocações anual, para vários tipos aí, pessoal. Então eu vou deixar o contato ali. E se vocês entrarem em contato com ele, fala que falou com o Davi, tá, pessoal? Para ele ficar sabendo. E é da minha confiança, tá? Eu conheço ele já há bastante tempo. Eu não sabia que ele trabalhava com um corretor, fiquei sabendo há um mês atrás, mais ou menos, né? Então é uma pessoa que eu confio. Eu tava procurando alguém já pra indicar pra vocês, né? Como vou procurar outras coisas nesse corretor. Vou procurar um restaurante, vou procurar locais que o pessoal queira conhecer aqui à noite, né? Tem barzinho, tem... Tem um monte de coisa aí, pessoal, que eu tenho que ir conhecer e depois indicar pra vocês, né? Se o lugar é bom ou não. Eu vou estar falando do real da história, não fico mentindo, né? Será que o lugar é bom, sei que lá, e sabendo que o lugar não é bom. Eu falo a verdade, tá, pessoal? Então é isso daí. Então hoje vai ter o contato ali, tá? Do meu amigo. O nome dele é Paulo Sérgio. Então eu vou colocar na descrição de alguns vídeos já. Quem tiver interesse aí, pode estar entrando em contato com ele, tá, pessoal? Tá um ventinho geladinho, pessoal, mas por causa dessas nuvens aí, ó, final de tarde, né? Começa a vir umas nuvenzinhas com vento gelado. Quanto mais ali pro Pontal Sul, mais frio fica, né? O mar tá bem ondulado hoje, né? Tá limpo, mas ele tá ondulado. O pessoal me pergunta muito aí se em novembro é um clima bom aqui em Balneário Camboriú. O clima é mais agradável, tá, pessoal? Em novembro já tá começando a ficar mais agradável aí. Eu acho que abaixo de 20 graus aí já, a gente já não registrou, já faz um tempinho já.
novembro é mais agradável ainda. Fica esse tempo agradável. Olha o ventão aqui. Até abril, mais ou menos, março, abril, já começa a esfriar. Olha como escurece rápido aqui em Balneário Camboriú, ó pessoal. Vou subir aqui de novo, tá? Lá na frente eu pego a beira da praia de novo. Aí, ó, já vem acendendo os refletores da beira da praia. Olha o hall de entrada aqui, ó pessoal. Os prédios, ó. Show, ó. Bem iluminado. Os bancos foram pintados, ó. Alguns, né? É meio que um verde. Olha esse outro prédio aqui que legal, ó, pessoal. Olha aí, ó. Show de bola, hein? Alguém tinha comentado sobre o Fisher no meu canal, é um vídeo recente agora. Aqui vai sair o Fisher, ó pessoal, não sei se é o... Acho que é o hotel Fisher, né? Vai sair aqui, tenho certeza, sei que o nome é Fisher. Aí tem umas histórias ali dos hotéis Fisher antigamente, as melhorias que foram feitas, né? Já estive mostrando em outros vídeos. Olha como tá anoitecendo rápido, ó pessoal. 14 minutos, tá? Que eu saí lá da altura da... Saí lá da rua 3.500, mais ou menos. E já tá escurecendo. Outro prédio bacana aqui, ó. Aí pessoal, aqui tem uma casa ainda aqui, ó, na Atlântica. É uma das casas mais top também, né? Tem até campo de futebol aí no verão. Às vezes eles fazem um campinho de futebol aqui na frente, ó. Show de bola, né? 3 andares.
Olha esse aqui que legal, pessoal. É um prédiozinho pequenininho, mas hall de entrada é top, hein? Viu? Os prédios tem os hall de entrada mais bonito aqui de Balneário Camboriú. Fica concentrado no, na parte sul, pessoal. Pessoal que acompanha minha caminhada aí até o final, pessoal, muito obrigado aí. Tá sempre presente aos vídeos, né? Aos vídeos novos também que eu vou postando. Os novos inscritos aí, sejam bem-vindos ao canal também, né? Tem vídeo aí quase todo dia, tá, pessoal? O pessoal que tá entrando agora, eu posto quase vídeo todo dia aqui de Balneário Camboriú. Olha esse hall de entrada, que legal, pessoal. Show de bola. É dois hall de entrada, um prédio do lado do outro, e top pra caramba. Olha que show. E a noite vem chegando. Show de bola. Já tá anoitecendo aqui, pessoal. Olha aí, ó. Saí há 18 minutos mais ou menos. Da 3.500. E já tá escurecendo, ó. Com esse tempo aqui também, do lado, frio, né? Escurece bem rápido, né? Aquele restaurante que eu passei ontem, ó, pessoal, tava bem devagarinho. Olha que show. Iluminado. Pessoal que não é inscrito aí, pessoal, fica um convite aí para se inscrever no canal. Para estar ajudando o canal também, né? Outro hall de entrada top aí, ó, pessoal. Pra dizer um pouquinho mais antigo, né? Baixinho. Eu acho muito legal esses hall de entrada, toda iluminada. Chama atenção, né, pessoal? É cada um mais top que o outro. Até, olha só, até esse prédiozinho aqui na frente, ó. Pequenininho, olha só, com uma árvore pequenininha, olha o efeito que ele já dá, pessoal, olha que legal, olha só que show, prédio pequenininho, ó. Olha a decoração dele, olha que show.
Tá um vento muito forte aqui. Tem pequenininho e tem os grandão, né? Ali, ó. Baita. Ele tem um andar. Os gigantes, né? Vamos lá, pega a beira da praia aqui de novo agora. Olha só, pessoal, como já tá escuro, ó. Já vai se acendendo a cidade toda, né? Muitos estão me perguntando se vai ter virada do ano aqui em Balneário Camboriú. Ainda não tá confirmado, tá, pessoal? Não tem nada confirmado ainda. Olha aí que show! Show de bola, hein? Ali saiu um restaurante. É a Shed ainda, né? Mas é um restaurante. Tive ontem. Não, foi quando que eu fiz uma live. Acho que foi antes de ontem que eu fiz uma live ali. Me informando como é que funciona, né? O lugar é bem bacana também, pessoal. Ó. Atrás ficam os Yacht Houses, os bait aí, ó. Os gigantes. Jovem área. Vão ter outros maiores, né? Ainda. Chegamos aqui já no final, pessoal. Olha só, como eu falei pra vocês, não chegamos no final ainda, falta um pouco ainda, né? Mas como eu disse pra vocês, eu chegar à noite aqui, ó, no final. Não é o final ainda, né? Mas é quase o final já. Olha aí, ó. Opa, quase caí aqui. Ia dar de cara no chão já. Aí, pessoal. A noite chega muito rápido aqui, ó. 25 minutos anoiteceu. Vamos chegar até o final agora, né? Deixa eu ver até aqui. Vamos lá. Show de bola. Show aí, pessoal. Aí, ó.
legal lá no final. E aqui estão os prédios mais iluminados, ó. Balneário. Desde o hall de entrada aqui, ó. Iluminação meio no meio, em cima, show de bola. Essas iluminação aqui, pessoal, ó, vocês vejam, dá pra ver de longe, fica dentro do próprio apartamento. Essas iluminação ali, ó, no próprio apartamento aparece, ó, as iluminação e se destacam de longe, né? Lá também, ó, fica dentro do apartamento da pessoa. Show, hein? Só essas luzes por fora ali que... Show de bola! Já tive fazendo serviço nesses prédios aí. É grande, pessoal. É um baita prédio e é bonito, hein? É quarto que não acaba mais. Não lembro mais exatamente quantos quartos tem, né? Mas é show de bola, hein? Show de bola mesmo. Baita apartamentão. O meu amigo corretor que eu falei pra vocês, ele aluga o apartamento de vários padrões, né, pessoal? Se tiver interesse aí, contato na descrição. O nome dele é Paulo Sérgio, tá, pessoal? Paulo Sérgio. Tá contado na descrição aí dele, tá? Então é isso daí. Chegando aqui no final já, pessoal. Como eu tinha dito pra vocês, eu ia chegar à noite aqui, ó. Caminhando. Deu 29, vai dar 30 minutos de caminhada. Da rua 3500 até a Barra Sul, né? Estamos aí, ó. Olha que show. Chegamos aqui no final. Inscreve no canal e até o próximo vídeo, pessoal. Um abraço. Foi.